E aí pessoal do canal Pedro Florencio, estamos aqui hoje pessoal na feira de Monteiro na Paraíba. Feira que acontece aí todos os sábados, hoje dia 8 de abril de 2023. A gente tá aqui para fazer a pesquisa de preço do gado para vocês, beleza? Se você gosta desse conteúdo aí e não foi inscrito, se inscreva, dê seu joinha, curta e compartilhe, beleza? Chegando mais gado lá em cima. Olha aí, ó. Essa é na boiada aí, ó. Cerrada de luxo aí, chegando. Beleza, pessoal? Se inscreve no canal aí, Pedro Florencio. Curta e compartilha aí. Chegando o gado aí na feira ainda. O movimento como é que tá aí, ó. Beleza? E a gente aqui... Quero agradecer aqui também, pessoal, o apoio aí da Tônica Autopeças, né, lá de Afogado da Engazeira. Trabalho com peças nacionais importadas. Mataria, acessórios, faróis, lanterna. Trabalho também aí com a troca de óleo do seu carro com alto preço e qualidade. A Tônica fica localizada na Avenida Manuel Borba, número 261, no centro de Afogado da Engazeira, Pernambuco. Faça uma visita ou então ligue para fazer seu orçamento sem compromisso. Tônica Autopeças, melhor preço da região, viu? Estamos também com o apoio aí da Ina Rações, ainda é uma empresa aí que vem se destacando aí no ramo aí nutrição animal. É só de ração, com alto preço e qualidade, você encontra na Ina com o nosso amigo Jair. Ina, Itapetim Nutrição Animal, ao lado de Itapetim. Estamos com apoio também da Agrotec, pessoal, né? Agrotec, você que quer bombear a água de forma econômica e eficiente, a Agrotec tem a solução de bombas solares, pessoal. Essas bombas utilizam energia solar para fazer o bombeamento total independente de rede elétrica, com alta eficiência e sustentável. Quer saber mais? Liga aí pelo contato 87-999-89-1001. Agrotec. E o canal aí, pessoal, em parceria aí com a Prisma Pós, né? Traz uma super novidade. É o serviço de marcação de poço artesiano com aparelho geofísica, né? Esse aparelho aí, os técnicos da Prisma faz uma espécie de raio-x do subsolo da sua propriedade. E vão identificar o ponto com maior probabilidade e ter água e também a profundidade que a perfuração deve atingir. Para de dar tiro no escuro aí, escolha um serviço especializado que vai aumentar a chance de sucesso na sua perfuração do seu poço. E quem for inscrito aí no canal Pedro Florencio, pessoal, vai ganhar um desconto aí especial nesse serviço, beleza? É só ligar aí para Prisma Poço aí pelo contato 839-9866-1313. Prisma Poço. E vamos seguir aqui, pessoal, vamos fazer a pesquisa de preço aí, beleza? Vou deixar aqui de enrolação e vamos arrochar o preço aí pra vocês aí do gado. Feira de Monteiro na Paraíba. Olha aí, pessoal, estamos aqui nosso amigo aqui, ó, Jovem Moto. Olha, tá uns bezerros, tá uns garrotes. Esse aqui é bem mansinho, pessoal, manso, manso, perdido. Olha aí, ó. É um gado todo manso, né, Jovem? Gado todo manso, todo sadio, pessoal, aí, ó. Gado do nosso amigo Jovem. Ô, Jovem, e o preço aqui, Jovem? É, esses quatro maiores é a 2.500 e os outros é a 1.950. Aí, pessoal, 2.500 os quatro maiores. E os outros aqui é 1.950, né, Jovem? Agora tudo bezerro. Olha aí, pessoal. Olha, bezerrado, tudo sadia, tudo. Olha aí, pessoal, mansa. Tá vendo? Olha, ó, esse garrote aqui, ó. Olha aí, bezerrado. Olha, bezerrado boi. Vem cá, Jovem, chega, olha. É assim. Tá vendo? Mudar o que disse, puxa. Bezerrado aí, nosso amigo Jovem. Não, bezerro aqui, 2.500, pessoal. O bezerro não, já é um garrote, né? É grande, ó. Os quatro maiores, esses dois aqui, o de lá. O de lá ali, ó. Esse aqui é 2.500, o outro é 1.950. Esse bicho aqui no meio também. Não, pega ali, vem cá. Não, pega ali. Ele tá negociando com o cidadão ali, pessoal. A gente pegar o contato dele, beleza? Eu te dou ele dado. 9843-6512. Falar com o nosso amigo aí, Giovanni Moto. Lembrando que é 83 o DDD, beleza, pessoal? Notícia quinta-feira. Olha. Viajou mais eu quinta. Depois que chegou, não me deu notícia mais, né? Os quatro maiores, 2.500. 1.950 os pequenos aí. Beleza? Interessado, só ligar aí. Não me deu mais notícia. Olha aí, os quatro separados aqui já, pessoal. Ficou bom agora de ver. A 2.500 aqui, ó. Beleza? Olha. Quatro troços de luxo. Olha. Já vendeu essa mais? Crescedor aí, tá vendo? Olha aí. E aqui, ó, os pequenos. 950 aqui, ó. Olha aí, pessoal, já estamos aqui. Olha o nosso amigo Lúcio aí, ó.
Fiz errado aí. Fiz errado, toda mansa. Bom dela que são tudo manso, né, gente? Bem mansinho. Bem mansinho, pessoal. Gato bem mansinho. Gato todo sadio aí, ó. Aqui é tudo macho, gente? Tudo macho. Tudo macho. 29. Olha aí, pessoal. Tem 29 aqui macho. Beleza? Fiz errado a boa aí, ó. E o preço aí? A 2.250. Olha aí, pessoal, a 2.250 aqui. Deixa eu dar um jeito aqui, mostrar pra vocês aí, ó. Aqui é um gato todo manso, ó. Tá todo manso, não tem estresse com ele não. Olha aí. A 2.250 aqui, ó. É Lúcio, né? Teu nome? É Lúcio, é. Quer deixar o contato? 96 50 21 83. Falar com o nosso amigo Lúcio, beleza, pessoal? Interessado aí, ó. Só ligar pra ele aí. Bom dia, Rogério, primeiro. Bom dia, tranquilo. E o preço do teu gado hoje aí, Rogério? Só tô com esses dois bolinhos aqui. É, a 2.700 um pelo outro. A 2.700 um pelo outro. Olha aí, pessoal. A 2.700 aqui, pessoal. Essa boiada também ali é tua? E essa bezerrada é tua, não? Essa bezerrada é do menino aqui. Qual o preço dessa bezerrada, amigo? A bezerrada dele ali, pessoal. A 2.400 aqui, ó. Pelo outro ali, ó. A 2.400. E qual o preço, Rogério, dessa... Essa boiadinha ali, 8.500. 8.500. É. Mansa de carro pronta? Mansa de carro pronta. Vamos mostrar ela aqui, ó. Olha aí, pessoal. Essa aqui, ó. 8.500 aqui, ó. Olha aí. 8.500 aqui, ó. Nosso amigo Rogério. Ali do velho, nós temos lá. Aí, se quiser, 8.500 essa boiada aí, mansa de carro, pessoal. Olha. 8.500 essa junta aqui, ó. Aí, mansa pronta. Se tiver interessado aí, procurar o nosso amigo Rogério aqui na feira. Rogério, valeu, obrigado aí, viu? Forte abraço aí. Boa feira aí. Fiz errado a boca, só tudo firme aqui, ó. Tudo firme aí. O rapaz já tá trocando mal o rapaz ali. Beleza? Vai, pessoal, estamos aqui no curral do nosso amigo Rodrigo. Olha, fiz errada nela dele aí, pessoal. Fiz erro do nosso amigo Rodrigo aí, pessoal. Olha, fiz erro bonito aqui, ó. Fiz erro com muita raça ali, hein? Olha aí. Bom dia, Rodrigo, tudo bom? Bom. E o preço aqui, Rodrigo? 2.100 aí, eu tô pedindo. 2.100. Olha aí, pessoal, a 2.100 aqui, a pedida aqui, viu? A 2.100 aqui, ó. Cerrada boa aí, viu? Cerrada toda assadinha, bem mansinha, viu, pessoal? Olha. Cerrada boa. Olha esse piseiro aqui, ó. Coisa linda. A 2.100 aqui, nosso amigo Rodrigo. Rodrigo, e teu contato aí? 9988-2841. Vai com nosso amigo Rodrigo. É. Valeu, Rodrigo. Valeu. Obrigado, viu? Olha aí. Essa aqui tá vendida já? Mostrando só o galo aqui. Essa aqui já foi vendida, pessoal. Uma vaquinha mansinha. Aí tá com essa bezerrada aqui. Aqui é tudo macho, esse bezerrado. Tudo macho, né? Olha aí, pessoal. Bezerrada aqui, ó. Tudo macho aqui, viu? Olha aí. Olha como é essa bezerrada, hein? 2.250. 2.250 aqui, pessoal. Deixa eu dar um jeito pra vocês verem aqui. 2.250. Nosso amigo Charlie, pessoal. 2.250 aí, viu? O senhor quer deixar o contato? 9910-0864. 9910-0864. Falar com? Branco. Branco. Interessado aí, pessoal. Uma bezerrada aí, ó. Falar com nosso amigo Branco. A 2.250, não é isso, Branco? Isso. Aí, porra do nosso amigo ali, Cariz aqui, pessoal. Errada mestiça. É só isso aí, né, Herói? Olha aí, ó. O amigo Josinho tá aqui também na feira, nosso amigo Tico também. Olha aí, ó. Errada mestiça, né, Herói também. Deixa eu ver aqui, nosso amigo. E aí, Garistia, primeira? Tudo bom, amigo? Tudo mesmo bom, né? Tempo que ele não tinha gado. Olha aí, nossa amiga Garistia. Olha aí, olha o gato que você saiu. Olha. Na segunda, tem melhor. Você vai render a 2.300 aqui, tudo em casa.
Olha aí. A 2.300 pelo outro. É, pra vender mesmo, hoje é pra queimar mesmo. Olha aí. É pra queimar mesmo. Que a 2.300 aqui, um pelo outro aqui, ó. Uou! Olha, tem garrota no meio também, pessoal. Tem boi, é boi, é boi. É pra vender mesmo, é pra queimar. Bezerro, garrota. Vou vender caro quando o inverno chegar. Então, quando chegar, vender barato. Olha o tamanho de boi aí. Olha aí. Tem 12 arrobas no meio aí, ó. Bezerrada boa aí, né? Bezerrada, garroteira boa. 12 arrobas. Nossa amiga Caristia. A 2.300 aí, Caristia? Vai vender toda, 2.300. Quer deixar o contato? 9900-8747, Caristia. 83, viu, pessoal? O contato. Interessado aí, ó. Falar com nossa amiga Caristia. Vai, Tange. Vai. Seis bezerros vendem. Encerrado aí de nossa amiga Eta aí. Aí, 2.300, então é melhor pintado mesmo. É. Já trazer ele, eu peço as 300 copias. 2.300 aí, viu? Tem mais de 20. Se eu quero. Errado aí, 2.300. E aí, meu patrão, tudo bom? Qual o preço dessa parede? 6.200, patrão. 6.200. Mas no carro? Não, não. Só de couro mesmo? Aqui foi passado no carro, mas eu não tenho carro. Olha aí, pessoal. 6.200 aqui essa parede. Aí, pra... É bom prestando, viu? Olha aí. 6.200 do amigo aí, ó. Amigo, interessa deixar contato só na feira mesmo? Pode arrastar. 98712-3898. Falar com? Viu Variedade, Cabaceira. É isso aí. É 83 o DDD? É. É isso aí. Interessado aí, pessoal? É prestando. Olha o nosso amigo Bill aí, viu? Olha aí, dois bezerros mansos aí, ó. Primeira. Valeu, Bill. Obrigado, viu? Valeu, meu irmão. Olha aí, pessoal, nossa amiga aqui, ó. Tá com essa junta de boi aí, ó. Essa é mansa de carro. Mansa garantida. Olha aí, pessoal. Mansa garantida. Vou entregar o menino com 12 anos de idade. Mansa pronta aí, vamos mostrar a frente dela. Olha. Olhada boa aí, viu? É mansa no arado também, não? Não, filho, arado não. Agora é só mansa no carro, viu, pessoal? Olha aí, tá pedindo quanto nela? Estou pedindo 10.500, filho, mas tem o de vender. Olha, dois bezerros sem muro. Tá pedindo 10.500 aí, viu? 10.500 aí, ó. Bem, bem mansinho, pessoal, bem novinho. Nem muda não tem. Nem sinal de muda tem. Olha aí, 10.500 a pedida, mas tem o de vender, filho. Quer deixar o contato, não? Eu vou decorar o nome na cabeça pra depois deixar. Na hora. Mas por enquanto só na feira. Só na feira. Vou deixar o nome depois decorado. É bom porque o caba, outra pessoa tem interesse e o caba não decora o nome para dizer. Mas eu vou trazer, é aí. Decorar aí, mesmo no papel, mas nós desenrola. Na hora. Valeu, obrigado aí, viu? Valeu, Pedro. Bom dia para tu, Pedro. Pra você também. Tá 10 anos, Pedro. Valeu. Deixa eu dar um giro aí. Vou passar logo aqui nosso amigo Dera aqui também. E aí, Dera? Primeira. E os preços da bezerrada hoje aí, Dera? Tem todo preço. Esse maior ali é 2.100, ó. 2.100. Esses aqui é 1.100, esse é 1.300. 1.100, 1.300. Essa parelhinha é 3.000. 3.000 a parelhinha. 2.400. 2.400 do parelho. 1.800. 1.800 da parelha, pessoal. Olha. 1.000 esse, 400 esse. Olha aí, ó. Tem a bezerrada aqui, nosso amigo dela aí, ó. Caso vocês tenham interesse, a Dera vai deixar o contato pra vocês aí, beleza? Ô, Dera, deixa o contato aqui, Dera. E teu contato aí? 9108-7290. Falar com nossa amiga dela. Lembrando que é 87, viu, pessoal? DDD 87 aí. Olha, nosso amigo Farol tá com esse bezerro aí. Qual o preço dele, hein, Farol? 1.200. 1.200 aí, pessoal. 1.200 reais aqui, ó. Bezerro do nosso amigo Farol aqui. É isso aí. Valeu, Farol. Obrigado. Deixa eu ver aqui nossa amiga Nayus. E aí, Nayus? Ô, rapaz. Primeira. Tudo bom? Olha aí. A parelhinha nele aqui, ó. Eu tenho uma lavoura aqui. Essa é mansa do carro, não? É. Qual o preço dela? 5.900. 5.900 aí, pessoal. Agora vai. 5.900 aí. 5.900 aí, viu? Dois bezerros bons aí, viu? 5.900 é a pedida aí, pessoal. Tem um preço pra negociar ainda, viu? Bora. Olha aí. Tá com mais ali, né, também? Aquela outra ali é tua? É. E o preço dessa outra? 5.900 também. Olha aí, pessoal, 5.900. Mas de carro também, não? Não, é só de conduta. Só de conduta, viu, pessoal? 5.900 aí, ó. Olha aí, ó. Beleza? Só manso de conduta aí, ó. Boa. Diz teu contato aí, Nilson? 999
37-54-18. Falar com nosso amigo Nair, lembrando que é 83-DDD. Nair, valeu, obrigado, viu? Falou, meu. Interessado, só ligar pra ele aí. Nosso amigo Josinho tá aí na luta, né, Janino? Pode parar não, cheguei um pouco tarde, mas tô por aqui, né? É isso aí. Parabéns aí por a placa, Pedro. Valeu, valeu, obrigado mesmo. Já já vem a de 1000, né? É? A de ouro. A de 1 milhão, se Deus quiser. De 1 milhão, já, logo, quiser. Logo. Boa sorte aí, bom trabalho. Valeu, Janino. Se inscreve aí, pessoal, no canal do nosso amigo Josinho Dito aí, ó. E é você que não é inscrito aí no canal, vem nas porteiras, se inscreve, deixa aquele joinha, curta e compartilha e vamos dar essa força pra Pedro chegar aí 1 milhão de inscritos. Deus quiser. Logo, logo. É um orgulho pra gente atacar, viu, Pedro? É isso aí. E dia 22 nós estamos lá na carreira do Boi Salgadinho, a última carreira do Boi Salgadinho. Se Deus quiser. Deus quiser. Vamos, nós estamos lá restando aí. Lá. Valeu, Josinho. Boa sorte, Pedro. Seu Dimas, tudo bom, seu Dimas? E as coisas boas? Tá boa, né? Graças a Deus. Quanto é uma parinha assim, seu Dimas? 5.700. 5.700, pessoal. É, mas de carro ou só de conduta? Só de conduta. Só de conduta. 5.700, pessoal. Tá puxando aqui essa parinha aqui, seu Dimas. Esse aqui também é do senhor? Olha, a bezerrada dele aqui. 3.400 esses dois. 3.400 os dois lá, pessoal. E 3.000. E 3.000 esses dois aqui, o pretinho branco. Ainda tem um chorinho, né, seu Dimas? É, tem um chorinho, tem o dinheiro das cordas, né? É isso aí. Seu Dimas, quer deixar contato só na feira mesmo? Só na feira mesmo. Só na feira, né? Seu Dimas, obrigado, viu? Obrigado a você. Forte abraço aí. Bom trabalho. E aqui, ó, tem mais bezerrada boa. Espera aí, é do senhor, patrão? É não. É não, né? Não. Bezerrada boa aqui, ó. Tem um gado solto aqui, pessoal. Como vocês podem ver, tem vaca, né? Ó. Tem umas vacas, tem uns touros, tudo solto aqui, ó. É assim essa parede, patrão? É, pode. Qual o preço, hein? 4. Olha aí, pessoal, 4 mil essa parede aqui, ó. Olha aí. Bichinho, só uma de gente mesmo ou de carro já? Só de cabrecho. Só de cabrecho mesmo aí. 4 mil aí do cidadão aí. Meu patrão. Quer comprar, procurando no escritório, tem as redes. Todo sábado tá aqui, seu homem? Todo sábado. Faz alguma outra feira ou só aqui mesmo? Sumé também. É isso aí. Obrigado, seu homem. Forte abraço aí, viu? Onde é que tá aí na luta aí, ó? É isso aí, pessoal. Quem não pesquisa aí pra vocês aí, ó. Olha aí. Inscreva no canal Pito Florense, no canal Pito Florense de Tudo no Pouco. E agradecer a todos aí que a gente já recebeu a placa aí de 100 mil inscritos aí. Agradecer a cada um de vocês aí que são inscritos aí no canal Pito Florense. E vocês também que não foram inscritos aí também, pessoal. Se inscreva aí, aproveita e se inscreva aí, beleza? É de graça. Poxa, abraço, Ana Helena, se fizer a Manel, o Tepeitão, Zé Fernando Cariri, Geraldo Cariri, Valmir da Moto Pest Silva, Figurino Silva. Dodô Divulgações, Pedro Semelha da Pedro Céu, Santos Valéria Quios VS Lanche, Fabiana Boulos, lá de Apacá. Nossa Miguel Inês Danta, aqui de Monteiro na Paraíba, menino da Água Boa, né? Lá em Pedra, Pernambuco. Cuidar também. Mandar um forte abraço aí, nossa amiga aqui, Edmilson, lá da Santa Rita. Nego Subiu. Cisti Lula, lá do Chique Chique, da Engazeira. Forte abraço também. Ele está nos acompanhando aí. Beleza? De Mamoura, sempre acompanhando nosso trabalho também aí. Nosso amigo Vigílio. É isso aí, valeu, pessoal.